Vamos, né, esclarecer mais uma coisa, porque eu engulo muita coisa calada, fico calada em muitos aspectos. Agora, nessas questões, quando falam certas coisas sobre as pessoas com deficiência, eu não consigo ficar calada, não. Às vezes eu fico calada para pessoa, mas a minha cabeça já vai formulando um assunto, alguma coisa para gravar. Então, tem gente que pensa que as mães atípicas colocam seus filhos com deficiência na escola por causa de Bolsa Família. Minha gente, Bolsa Família não dá para sustentar filho nenhum, não. E se desse, nossos filhos não têm preço para a gente pôr numa escola por causa de uma pequena Bolsa Família. Eu, no meu caso, não, nem recebo isso. Não sei se as outras mães atípicas têm acesso a esse benefício do governo federal, porque eu já tive, mas não tenho mais. E a gente coloca as crianças na escola, as nossas crianças na escola, não é só porque na lei é obrigatório colocar. Eu, particularmente, coloco porque eu acho que é importante. É benéfico, não só para minha filha, como para as outras crianças, conviver com pessoas diferentes dele. Então, nós colocamos nossos filhos na escola, que é para ter um convívio social diferente do que o que tem dentro de casa, do que o que tem com os próprios familiares, né? Com os próprios parentes. Para ter convívio com pessoas que são diferentes deles. Diferentes do convívio familiar ao qual eles estão acostumados, para terem experiências diferentes na vida. E uma criança com deficiência na escola tem muito a ensinar dentro da escola. Mas tem gente que acha que a criança com deficiência só vai por conta de Bolsa Família, né? Assim eu já ouvi isso. Porque aquela criança não vai aprender nada mesmo. Então, vá que é para os pais não perderem o Bolsa Família. Não é bem assim. Uma criança com deficiência pode chegar a não conseguir ler ou escrever por causa da sua condição. Mas não são todas que não vão conseguir ler ou escrever por conta de sua condição. E não é só escrever e ler que a gente precisa aprender. Eles podem aprender a desenhar, a pintar, a conviver com outras pessoas, pode ensinar as pessoas a usarem a paciência, a usarem a empatia. Eles estão na escola para ensinar a inclusão, porque inclusão não é a criança se adaptar ao ambiente escolar. O ambiente escolar é que deve se adaptar à criança. De acordo com a sua condição. Então, o ambiente é que precisa ser adaptado à criança e não a criança se adaptar ao ambiente. E a criança com deficiência nos ensina muitas coisas que nós, se nós prestarmos bem atenção, aprende muito. Aprende que o amor verdadeiro existe. Aprende que o amor puro existe. Aprende que é possível ser feliz. Independente das circunstâncias da vida. E aprende também que a gente consegue passar por cima de coisas que nunca pensou que conseguiria. Porque Deus está com a gente sempre e nos ajuda. Agora, jamais uma mãe atípica vai estar colocando seu filho em escola por causa de Bolsa Família. Porque Bolsa Família não vai sustentar ninguém, não.